Esta resolução da 2ª Conferência dos Povos Africanos sobre as colónias portuguesas condenava nomeadamente a política colonialista de Portugal e reafirmava o direito das populações das colónias portuguesas à independência nacional. Esta é a declaração de princípios do Partido Africano da Independência, um partido criado clandestinamente em setembro de 1956. É um dos muitos documentos relativos a Amílcar Cabral, da Fundação Mário Soares e Maria Barroso, que permitem a pesquisa sobre a vida, obra e legado do fundador do Partido Africano para a Independência da Guiné e Cabo Verde. Entre os vários documentos que temos aqui, que vos posso mostrar, temos também esta fotografia que é da autoria de Bruna Polimeni, uma das principais responsáveis pela construção da imagem de marca de Amílcar Cabral. E nesta fotografia vemos o Cabral com uma criança ao colo, será filho de um guerrilheiro. E é uma fotografia muito interessante, funciona quase como uma espécie de metáfora em que o dirigente africano segura o futuro da Guiné-Bissau e de Cabo Verde, um futuro livre, segura no seu colo, portanto será quem vai salvaguardar esse futuro. Este acervo, composto por mais de 10 mil artigos, distribuídos por 150 arquivos, é já um dos mais consultados da Fundação. Temos percebido um acréscimo de interesse sobre Amílcar Cabral, sobretudo a partir de jovens investigadores, não apenas residentes em Portugal ou na cidade portuguesa, mas por todo o mundo, não apenas da África também, mas por todos os continentes temos, de facto, investigação neste momento de ponta a ser produzida sobre a figura de Amílcar Cabral, o legado de Cabral, os escritos de Cabral. É essa dimensão intelectual cultural que está muito associada ao pensamento e à ação política, armada também, de guerrilha, mas não apenas, que Amílcar Cabral, no fundo, desempenhou, e esta procura deste lado mais intelectual, cultural, da resistência cultural como uma forma ativa também de transformação da política e da sociedade, é algo que tem sido bastante procurado. O espólio de Amílcar Cabral é extenso, mas a Fundação considera que a documentação relativa ao líder pan-africanista encontra-se essencialmente completo. A Fundação, o que tem desde há uns anos para esta parte, é um arquivo relativamente estabilizado ao nível daquilo que é o seu universo documental, os mais de 10 mil documentos que estão na Casa Comum, alguns de acesso reservado, condicionado, que não estão tornados públicos, e depois um conjunto de arquivos de figuras ou de temas que estão diretamente relacionados, mas que, entretanto, a Fundação entendeu, em certa medida, autonomizá-los enquanto fundos, enquanto arquivos próprios. Entre os milhares de documentos, a Fundação salienta a carta aberta de Amílcar Cabral ao governo português. Em 1961, o líder africano toma a iniciativa de propor uma resolução pacífica do conflito colonial, que viria a ser recusada por Salazar.